que delícia estar de volta, que coisa boa ouvir essa vinhetinha de novo, estar aqui com vocês nessa nossa casa, nesse nosso horário, pontualmente 11 horas da manhã, o Revista da Cidade está chegando, hoje a vida volta ao normal aqui, estou de volta ao Revista, Kátia Fonseca também volta ao Mulheres, de volta das suas merecidas férias, né gente? E claro que a gente toca o barco aqui com tudo de bom que a segunda-feira tem para oferecer para você no Revista da Cidade, como por exemplo, André Mantovani, fazendo todas as previsões dos signos, carta da semana, carta dos aniversariantes, que saudade, bom dia, querido. Já estamos de volta e sem perder tempo eu já vou dar um beijo nesse querido que eu tô com uma saudade. Bom dia, olá. Tudo bom? Tudo bom, você e tá? Você? Eu tô ótima, graças a Deus. Que bom que você voltou, foi ótimo com a Marise também. Ah, deixa eu mandar um beijo pra Marise, obrigada, lindona. Obrigada por tudo, viu? Por ter comandado lindamente essas duas semanas de Revista da Cidade. Ela vai descansar também agora, que ela merece, sim, né? Arrasou, mandou super bem. Mas o bom é que você voltou também, é, né? É verdade. E aí a gente vai falar do astral da semana hoje, de um santo muito especial. Ah, é? Que é bem popular em todo o Brasil. Sim. Que é São Sebastião. Mas aqui... Eu ouço o nome dele, eu lembro dessa música na hora, do Gilberto Gil. Mas antes disso, a gente vai falar do astral mesmo, tá, propriamente dito, do que a gente pode esperar essa semana. Aonde que a lua tá, me conta? Então, a lua tá minguante, uhum, e tá passeando pelo signo de Capricórnio, o que indica um período de planejamento profissional e estabelecimento de metas a médio e longo prazo. Agora, é importante a gente saber, Rê, que essa fase de busca, né, do período profissional exige disciplina e responsabilidade. Ah. Agora, é importante a gente saber também que as pessoas tendem a se tornar um pouco mais sérias, cautelosas, até porque o signo de Capricórnio é um signo mais sério e é um signo de terra. Não é um período adequado para a gente fazer atividades que exijam rapidez ou dinamismo. Tá. Então, é uma semana de cautela, de paciência, de seriedade e, principalmente, de responsabilidade. A gente pode apostar nos planejamentos também? Muito. Inclusive do trabalho, como eu disse. Tá. Tá? O Salmo é o 33 para cumprir as nossas tarefas com boa vontade e muita alegria de viver. E ele começa assim, ó: alegrem-se os justos, pois aos corretos convém o louvor. Esse salmo é excelente para aquelas pessoas que estão no meio de um projeto e de repente estão se sentindo desmotivadas, sem alegria para terminar, para concluir. Então é bacana que as pessoas leiam o Salmo 33 nessa fase. Sim. A cor é o verde, que eu acho que você começou bem a semana. Eu juro que eu não sabia. Todos os tons de verde. Na sexta-feira, quando eu escolhi a roupa, eu não sabia. Que bom! Mas todos... Que harmonia. É, porque a harmonia, a gratidão, é a cura. Todos os tons de verde estarão favorecidos esta semana. Legal. Olha que legal também. Um cristal que eu acho que você nunca ouviu falar. Serpentinita. Não mesmo? Nunca ouviu falar? Muito prazer. É esse cristal aqui. Bonito. Ele é esverdeado. Uhum. E ele ajuda, Rê, a gente a libertar os sentimentos negativos ocorridos em relacionamentos passados. E olha que legal. Alivia os medos, as fobias e o pânico, traz motivação e alegria. A gente falou agora há pouco da alegria de viver. Olha que interessante a gente ter aí, não só essa pedra, que o nome é meio difícil, ó, serpentinita. Serpentinita, grande, né? Grande, é. O nome é complexo, não é uma pedra tão simples, assim, você não... De encontrar. Não, não, em livros, em literatura mesmo, é. Mas em lojas especializadas você encontra. Tá. O incenso é o das sete ervas para atrair energias positivas e fazer limpeza astral. Tá. Agora, os números da sorte, que a gente sempre espera, né? Oba, olha lá. Vamos lá, ó. 4, 19, 20, 37, 47 e 54. Uhum. Números ideais para que a gente tenha aí uma boa aposta. E o melhor dia da semana? Quinta-feira, que embora eu goste mais da segunda, porque eu tô aqui... A gente também gosta muito da segunda, quando você tá aqui. Quinta-feira é um dia que favorece as conquistas materiais e principalmente um período para a gente realizar as magias de prosperidade. Tá. Quinta-feira é um dia ideal para a busca de melhorias, extroversão e generosidade. Não adianta nada nós ganharmos e não compartilhar. Uhum. Agora é legal a gente saber também que quinta-feira é um dia de festas, bom para viagens. É, já está do lado da sexta. Exatamente. A gente quem já puder, fica mais feliz. Quem puder emendar, já emenda. Agora olha que legal, São Sebastião, a gente falou dele. Ah, é amanhã.
amanhã é o dia dele, né? É, dia 20. 20 de janeiro. É o dia comemorado em todo o Brasil, principalmente no Rio de Janeiro. Uhum. Ele foi um soldado romano que foi martirizado por professar e não renegar a fé em Cristo. Uhum. Ou seja, ele era um católico convicto e um soldado. São Sebastião nasceu na cidade de Narbona, na França, em 256 depois de Cristo. É. E seu nome de origem grega, Sebastos, significa divino, venerável. Sebastião optou por seguir a carreira militar de seu pai. Ai, que legal. Olha que legal, ele é conhecido por ter servido a dois exércitos, o de Roma e o de Cristo. Por isso que ele é considerado um soldado, forte, corajoso. E ele sempre que conseguia uma oportunidade, visitava os cristãos presos e tentava aliviar ou ajudar as pessoas que estavam cumprindo alguma pena, estavam doentes ou estavam precisando. Tá. A devoção de São Sebastião, tal como São Jorge, foi como eu disse, um dos soldados e um dos santos mais populares, vamos dizer assim, em todo o Brasil. Mas bem aceito. Em alguns lugares, ele é considerado também sincretizado pela Umbanda, como São Jorge, não. Como Oxóssi. Oxóssi. Que, na verdade, tem algumas divergências. A gente sabe disso, que o sincretismo foi importante na época da escravidão. Hoje em dia, não faz mais sentido. Hoje em dia, não faz mais sentido. Agora, ele é o patrono, o São Sebastião, das pessoas que precisam de algum alento. Ele traz a proteção para a humanidade. Ele traz a proteção para quem precisa da fartura, para quem precisa da prosperidade, para quem precisa de amparo espiritual, físico ou até mesmo emocional. Ele é um protetor mesmo. Um guerreiro, um soldado, protetor. E também ajuda muito as pessoas feridas e com doenças. Tá certo. Alguns dizem também que ele é o protetor das pessoas oprimidas, das minorias sociais. Então, São Sebastião ajuda a gente a vencer as adversidades também. Tá certo. Tá que bom? Legal que eu tive uma ação bacana. Legal, né? Adorei, gostei mesmo. Daqui a pouquinho você sabe que o André volta para trazer tudo aquilo que a gente espera também da semana. Não só o astral para os signos, né? Isso. Mas também a carta da semana e a carta dos aniversariantes, né? É, e na verdade eu tenho uma pergunta super legal hoje. Você tem que caprichar na carta da semana. É, vai ser a minha primeira pergunta aqui ao vivo, porque do eu tava ano. Fazendo em casa também, claro. Ah, é verdade, você mentalizava, né? Mas hoje ao vivo aqui é a primeira, então uma pergunta bem importante. A energia fica ainda mais forte, né? Ótima volta. Obrigada, ótimo querido. Ótimo programa e até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Beijo, meu amor. Vamos lá, vamos chegar agora aqui na mesa com o André, porque ele vai fazer todas as previsões. Que tarô que a gente vai usar hoje? Hoje o tradicional. Tradicional? Porque a semana passada eu fiz com um cigano. Tá. Até o Leãozinho perguntou pra mim que carta tinha saído, eu acabei esquecendo. Ah. Mas depois eu vou, vamos ver o que vai sair hoje pra ele. Tá bom. Mais importante, tá bom, né? Ele tem que esperar o zodíaco todo, que dele é o último, né? Imagino que ele fica na expectativa, assim como todos os piscianos, né? Esperam bom. As respostas de todos primeiro. Mas vamos lá, primeiro são os arianos, os são arianos, sortudos por estarem em primeiro lugar. Exato. Podem agora. Já ouvi a história deles e esperam a carta da semana pra depois, tá? Vamos lá. Olha, a roda da fortuna, a gente começa bem o zodíaco, porque a gente sabe que esta é uma carta de alegria, de mudança, de felicidade. E, acima de tudo, mostra que você, ariano, terá muitas mudanças esta semana e oportunidades para fazer mudanças. Ou seja, não é uma semana estática, mas uma semana para crer nas mudanças, tanto internas quanto externas. Possibilidade de ganho de dinheiro também e melhora no trabalho. Tá certo. Dos arianos a gente passa para os taurinos. Aqui. A carta do diabo, que é uma carta de alerta, a gente sabe disso, rei. É uma carta que fala de cuidado com a inveja, o olho gordo. Pede também para que os taurinos esta semana se atentem mais às suas questões espirituais, afastando a negatividade, afastando o pensamento negativo e trazendo para si um período de mais boa sorte. É uma semana que pode trazer para os taurinos novas paixões e sorte nos jogos, porque
que não aproveitar os números da semana que a gente deu hoje e arriscar uma fezinha? Se tiver perdido o comecinho do programa, corre pro nosso site. Exato. Vamos lá? Continuando agora, vezes gêmeos. Gêmeos, a carta do sol, não poderia ser melhor, né? Porque é a carta da harmonia, é a carta da realização, é a carta que fala do progresso e também da iluminação pessoal. Uma carta de consciência, viu, geminiano? Esta é uma semana para você ter consciência clara e precisa daquilo que você deseja realizar e executar. Outra coisa importante, faça tudo de alguma maneira, estando com o outro, em grupo, em parceria. Assim você vai se dar melhor. Tá certo. Vamos lá, cancerianos? Vamos lá. Meus companheiros ver cancerianos. Qual a primeira carta ao vivo sua traz pra você, né? Me conta. Olha, a Imperatriz. A realização, a comunicação, o sucesso, a felicidade, o ganho material. Esta é uma carta que fala de harmonia no campo material e financeiro. Prosperidade na sua vida. Oba. Ou na vida dos cancerianos em geral, né? É uma carta que fala também da culminação daquilo que foi plantado. Então, tudo que você plantou, você vai começar a colher e ter a boa sorte. Legal! Bom, né? Boa, adorei. Uma semana para falar o que deseja, conquistar as coisas através do poder da palavra. Tá. Tá bom? Maravilha, adorei essa carta, muito boa. Leoninos. Bom, olha que interessante, Leoninos, vocês que estão aí namorando ou em busca de um namoro, a carta dos enamorados, que é uma carta que fala de noivado, casamento, namoro, paixão, afetividade, mas também fala da harmonia para encontrar a saída das coisas que você deseja e das coisas que você precisa. O jogo também fala que você deve tentar resolver tudo de uma forma um pouco mais apaziguadora. E se você estiver passando por um problema difícil, Leonino, tenha certeza que esta semana você vai começar a ter aí a oportunidade de encontrar novos caminhos. Tá bom, agora chegou a sua vez. Virginiano. E a de todos os virginianos. Isso. Essa aqui. A lua. Ai, nunca é legal essa carta, Sorry. Né? Não dá pra gente mentir com algumas cartas. Desculpa. Mas... Não, tudo bem, né, Regina? Você já tirou a Imperatriz pros seus cancerianos, minha semana, né? Fala. A carta da lua pede para nós, virginianos, termos muito cuidado com os labirintos emocionais. Não entrar neles e se perder. Isso é o mais importante. Tomar muito cuidado com a energia negativa, oculta, que está tentando, talvez, lhe trazer algum prejuízo ou alguma maneira, um desequilíbrio. Uma semana também para mergulhar forte nas suas emoções, não se perdendo e encontrando caminhos, praticando a boa magia, magia branca. E é uma semana que talvez seja um pouco nebulosa nos aspectos emocionais e espirituais. Tá certo. Eita, comigo cuidado, teve tudo então, a ver. Né? Teve? Teve, bastante. É. Infelizmente. Não são todas as semanas que o sol tá brilhando, eu né? acho que o tarô é mágico por conta disso, né? Porque mostra os dois polos da vida, o positivo e o negativo. E alerta para coisas que podem estar por vir, que você tem que estar mais atento, né? E a carta da lua também, assim, o lado positivo dela é que as mudanças são necessárias. Ótimo. Tá bom? Adoro. Vamos lá para Libra, então, gente. Librianos. Aqui, ó. Opa, pulou. Pulou? Pulou, né? Olha aí, o Matheus já fica atento. Pulou? Porque a melhor carta do tarô, o mundo, que é mais o que os librianos? Esta semana é uma semana de se sentir realizado, se sentir feliz e de se sentir a pessoa mais feliz do mundo, até porque você vai conseguir atingir as suas metas, você vai conseguir atingir aquilo que você deseja. O outro lado da moeda desta carta diz assim, talvez algumas coisas você já tenha vivido tudo o que você tinha que viver, porque o mundo também fala do fim de uma jornada e a necessidade de recomeçar um outro caminho. Tá bom? Viu, Matheus? Carinha dele, adoro. Fica vendo as reações enquanto você vai falando. É, né? Vai tá vendo aonde que se encaixa ali, a situação da vida dele que tá dando certo. Muito legal. Boa carta, então. Valeu Boa a pena. Boa carta, valeu a pena. Agora é vez dos escorpianos.
Bom, o imperador. Esta é a carta que fala da estrutura, da estabilidade, do trabalho constante, do poder pessoal e do, da realização do plano físico, realização do plano material. O poder interior estará intensamente dentro de você, escorpiano. Coloque isso em prática, porque através dele você vai conquistar o mundo. Agora, uma semana de muito trabalho, né, Regiane? Não sei se todo mundo vai gostar, porque é aquela semaninha meio chata de ter que cuidar do dia a dia, das coisas que tem deixado de lado. É, a gente precisa realmente pegar um tempinho para organizar a vida da gente, né, André? Daqui a pouquinho eu volto, porque tem tantos signos ainda para o André fazer a previsão. O quê? Mais quatro? Mais quatro. Sagitário, depois a Capricórnio, Aquário e Peixes. Mais tá quatro. Bom. Mas não para por aí, porque ainda tem aniversariantes e carta da semana, tá bom? Vamos voltar com o André? Faltando quatro signos agora, é vez de Sagitário, né? Isso. Vamos lá, signos então. Signos da liberdade. Os que gostam muito de viajar. Exato. Dizem até que alguns sagitarianos não gostam de compromisso sério. É, né? Mas isso depende muito do mapa. Eu dei sorte de encontrar um que não é assim. É, porque como eu sempre digo, cada pessoa é única e um mapa engloba muitas questões. Muitos outros fatores, né? Muitos outros fatores que vão diferenciar umas pessoas das outras. E o que saiu pra eles essa semana? O julgamento, que é uma carta que fala de renascimento. Uma carta que fala também das ligações kármicas com a família e que necessitam ser cuidadas. Sagitário, talvez você precise ouvir mais o chamado que vem do seu coração, ou até mesmo os chamados que você tem aí intuitivamente, ou dentro daquilo que você acredita, da sua filosofia, das suas crenças. É uma semana importante para renascer, ouvir a intuição, buscar dentro do seu coração as coisas que você precisa para ser feliz. Não fique dando ouvido para o que os outros dizem, não. Siga seu coração e vai dar tudo certo. Problemas que tiverem com justiça, ou se você estiver esperando algum resultado de papéis, burocracias, essa semana você pode ter bastante surpresa com relação a isso. É? Surpresas boas? Boas. Ótimo, ótimo. Capricórnio agora, vamos lá. Capricórnio, a gente tem a carta do Papa, ou do Hierofante, como alguns conhecem. Esta é a carta da elevação espiritual, da necessidade de buscar conselho, buscar ajuda, buscar de alguma maneira a sua ligação com o divino e, consequentemente, buscar uma ajuda de alguém mais sábio do que você perante um problema. É hora de buscar ajuda, de buscar auxílio. Talvez as coisas estejam sendo difíceis, Capricorniano, porque você precisa passar por uma situação de amadurecimento e de crescimento pessoal. Tudo que for relacionado a estudo, esta semana se torna favorável para este signo em especial. Certo. Aquarianos agora, penúltimo signo. Tá chegando, Leão. Olha, temperança. A temperança é uma carta que eu sempre digo que fala muito mais do eu do que daqui de fora. Porque é uma carta que fala da fluidez, fala da necessidade de buscar a proteção espiritual, mas também fala da necessidade de você fazer as pazes com algum aspecto da tua vida. Se não tá legal, se você acha que poderia estar melhor, se você acha que de repente poderia modificar, o que não tá bem e você quer que se modifique, é importante que você faça as pazes com isso. Não acumule mágoa, nem deixe de praticar o perdão e a gratidão. Mas é uma semana de proteção e de calmaria para os aquarianos em geral. Tá certo. Agora sim, piscianos, vamos lá. Vamos lá. Isso aqui. Deixando o zodíaco, a gente tem a carta da papisa. Que eu particularmente acho que é uma carta que representa muito bem esse signo, porque é a carta das emoções, a carta do sentimento, é a carta da grande mãe que abraça os seus filhos, que pega no colo, mas também é a portadora dos grandes mistérios da vida. E talvez, fazendo essa analogia toda, é importante que o pisciano fale menos, guarde mais segredo das suas coisas,
e procure gestar mais as suas ideias. Talvez algumas coisas não estejam prontas para nascerem. Como o bebê precisa 9 meses para se formar e vir à vida de uma maneira, vir para a vida de uma maneira plena, você, pisciano, talvez tenha que gestar mais as suas ideias e não contar tanto da sua vida para os outros e buscar um mergulho íntimo e profundo nas suas emoções para se libertar do que é negativo. Que legal! Bom, né? Como são legais esses conselhos para a gente refletir em tanta coisa importante da nossa vida, né? Muito bom. Agora, falando em reflexão, é importante quem está fazendo aniversário, começando um ano pessoal também, prestar muita atenção na carta dos aniversariantes, porque ela diz muita coisa e dá um norte para você nesse ano seguinte aí que está se iniciando, né? Então, quem começou a fazer aniversário ontem e que vai até o sábado, a gente vai tirar do tarô cigano. São capricornianos ainda ou vai mudar já? Muda no meio da semana, muda, né? Muda no meio da semana. É. A gente até falou sobre os aquarianos aqui semana passada. É. Não tava aqui, tá bom. Vamos lá então, carta dos aniversariantes. Aqui. Eu gosto muito dessa carta, embora as pessoas tenham medo. Mas como estudioso do tarô, confirmo e afirmo que não há o que temer. Tá. A carta da morte. A morte, ela é benéfica para um recado de ano novo, para os aniversariantes, até porque ela fala de mudanças radicais extremas e necessárias. Então, os aniversariantes desta semana terão um ano marcado por grandes mudanças, por grandes transformações, por ter a oportunidade para deixar para trás aquilo que não serve mais e tudo aquilo que, de repente, não faz mais sentido. Eu brinco de uma maneira séria sempre que sai a carta da morte, que a gente é convidado a fazer grandes mudanças. O nosso eu nunca mais será o mesmo. Então, se as mudanças são internas, elas serão externas também. Porque eu posso mudar uma postura, um hábito, deixar para trás uma situação que me incomoda, mas eu também posso mudar aqui fora, de cidade, de casa, de país, mudar o visual, mudar as minhas amizades, mudar tudo. E a mudança desta carta, ela é necessária porque é benéfica, vai te trazer uma vida nova. Tá certo. Tá bom? Legal, carta boa, a então. A gente tem que aprender... Apesar de sair carta da morte, as pessoas podem confiar. Podem confiar. É uma nova fase muito boa. Porque no curso do rio, a água só vai, ela não volta. E muitas vezes a gente quer que a água volte. E a água, ela tem que fluir. Então essa carta fala, deixe ir embora aquilo que não te pertence. Tá certo. Tá bom? Carta da semana! Vamos lá, gente, eu tenho uma pergunta bem... Bem interessante. Bem importante também. Então vocês, de repente, que mandaram e-mail aqui, a gente não conseguiu fazer os atendimentos hoje, então faça a pergunta para a carta da semana. Vamos lá? Vamos lá. Uma carta. Nossa, você tá com a mão abençoada hoje. A carta do mundo, a melhor carta do tarô, respondendo sim aos nossos desejos, tudo aquilo que a gente quer concretizar, realizar, tudo aquilo que a gente está esperando de bom para a vida, seja um novo emprego, um novo amor, a harmonização de uma relação, seja um caso relacionado a um problema de saúde, não importa. O que esta carta responde é um sim de resolução, um sim de cura, um sim de tranquilidade e da certeza da continuidade, da realização e do sucesso. Que linda essa carta, eu amei. Ai, fazia um tempão que essa carta não saía na Jura? Carta da semana. Que bom, hoje ela saiu duas vezes, saiu entre anos. É, e saiu na pergunta do... da carta da semana. Da carta da semana. Deixa eu agradecer então a Casa de Vela Santa Rita, que também ajudou a gente aqui no Astral da Semana, né? E sim. Colocou essa mesa linda pra gente. E, claro, a você, que é uma... Obrigado. Bênção na nossa vida. Que delícia te encontrar. Somos um milagre. Eu, tá cada você, vez mais bonitão. Obrigado. Emagrecendo. É o André 2015. É, projeto André 2015. Tudo de bom. Ó, o telefone de contato 2626-3537, 2626-3537. Tem também o site andremantovani.com.br. Mantovani você escreve com dois N's. E no final, andremantovani.com.br. Pode entrar no site, Rê, porque, enfim,
fevereiro, eu vou dar curso de numerologia. Então as pessoas podem entrar lá no site e ter as informações todas. Esse então, curso é bárbaro, gente. É um dia inteiro. Tá. Então, quem quiser se consultar ou fazer o curso, é só entrar ou vale ligar. Vale a pena, vale tá a pena bom? Mesmo. Obrigado. Querido, obrigado, eu que agradeço. Uma ótima semana pra você. Linda semana pra você também. E até segunda. Segunda a gente se vê. Tá bom. Um beijo, beijão. Então. Até. Até. Delícia, né, gente? Depois dessa carta do mundo pra carta da semana, é claro que a semana vai ser maravilhosa pra todos.